aí, começando mais um vídeo pro canal Jiu-Jitsu Class. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui a academia do novo condomínio que eu tô morando, né? Do novo prédio que eu tô morando. Então se liga só na academia aí, ó. Senti que falta muitos equipamentos que eu uso pra perna, pra fazer os outros exercícios, mas tá muito maneiro, ó. Tem bastante coisa aí pra cardio, entendeu? Olha aí, muita coisa pra cardio. Tem os pezinhos ali, uns halteres individuais, ó. Tem aqui os racks para agachamento. E tem essa estação aqui, que é totalmente diferente de tudo que eu já vi, ó. Uma estação diferente. Eu aprendi a usar ela um dia desse. E é bem maneirinha, ó. Aqui tem umas medicine ball aqui, ó. Fazer uns treinos bem maneiros para poder pegar um gás legal. Mais pesos. Aqui é uma área que tem aqui, ó, uma televisão, dá pra fazer uns exercícios aqui. É uma área tipo de alongamento, de yoga, todas essas paradas aí, beleza? E essa área aqui, galera, eu tô usando pra gravar uns vídeos novos pro Instagram. Então se você não me segue no Instagram, já segue aí no Instagram, que eu tô gravando vários vídeos lá no Instagram. Tô gravando vídeo em inglês, tô gravando vídeo em português. Então segue lá com o novo formato, tá bem maneiro. E eu tenho certeza que você aí que é iniciante vai curtir o conteúdo, beleza? Então vou fazer um exercíciozinho e mais tarde tô indo pra academia e vou mostrar uma posição pra vocês, beleza? Os. Ó, já tô aqui treininho no gi hoje. Olha aí a classe aí, ó. Bastante gente veio treinar. Galera caindo na porrada. Moleque aí duro pra caramba. Treino cheio. Então eu vou tentar gravar aqui algum rodinho aqui pra vocês. E aí eu vou postar aqui o vídeo. E aí se tiver alguma posição legal, maneira, eu vou gravar essa posição pra vocês. Beleza? Então fique ligado no vídeo aí. E vamos que vamos. Oxi. It's your birthday, we gon' party late. It's your birthday, we gon' sip a Cardi late. It's your birthday, and you know we don't give up, cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, it's always drama in the club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed, bro down, G's up. I see exhibit in the cutting, man, roll them trees up. If you watch how I move, you mistake me for a player pick. Been hit with a few shells, now I walk with a limp. In the hood, in the LA, they saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York, for sure, they tell you I'm low. And the plan is to put the rap game in a choke. I'm fully focused, man. My money on my mind. Got a meal out the deal and I'm still on the grind. That shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girl from Wooda, they buy and they ready to go. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. My flow, my show brought me the dough. That brought me all my fancy things. My crib, my cars, my clothes, my jewels. Look, homie, I done came up and I ain't changing. You should love it way more than you hate it. Oh, you mad? I thought that you'd be happy I made it. I'm that cat by the bar, toasting to the good life. Moved out the hood, now you tryna pull me back, right? My junk, get the pumping in the club, it's on. I'm with my eye at your chick, so she smash, she gone. Hit the roof on fire, man. Just let it burn up the talking about money, homie, I ain't concerned. I'ma tell you what banks told me, cause go ahead, switch the style up. And if they hate, then let them hate and watch the money pile up. And we can go upside the head with a bottle of bub. Come
I'm on, they know where we be. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. Don't try to act like you don't know who we be, neither. We in the club all the time, it's a problem, pop on. Shady aftermath. Bom, galera, vamos lá. A posição de hoje vai ser uma posição de passagem de meia guarda. É uma posição que eu uso de kimono e também sem kimono, tá? Então hoje eu vou gravar aqui, ó, com o meu amigão Rodrigo, faixa preta, duríssimo, meu parceiro de treino. E a gente vai mostrar aqui essa posição com detalhe. Vamos lá. Seguinte, ó. A gente tá aqui na meia guarda, ó. O que acontece? Muitas das vezes o oponente coloca esse joelho na frente aqui pra proteger, um escudo. Então eu não consigo colar nele, eu não consigo dar pressão. Então o que acontece? Se eu esticar meu braço aqui para tentar abraçar, ele vai dominar lá, ó, vai sair numa kimura ou qualquer outra posição. Então eu não posso me expor, perfeito? Então antes de eu fazer esse movimento aqui, eu tenho que matar esse joelho dele aqui, eu tenho que matar essa defesa dele, perfeito? Então vamos lá, o que eu vou fazer aqui? Eu estou aqui na posição, eu vou jogar meu peso nele, ele vai começar a me empurrar, ele não quer que eu chegue. Quando ele me empurrar, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma distância e vou usar o meu braço aqui para dar pressão nele. Então eu vou estar pressionando, ele vai estar me empurrando contra, ele vai estar usando a força do meu corpo contra o meio. Quando eu vou arredar para trás, ó, já criei o espaço, entrei a mão. Quando eu entrar essa mão direita aqui, ó, uma vem por trás, quatro dedos vão na frente dominando a coxa. Tem que ser rápido. Assim que eu entrar a mão, joguei para baixo, eu colo meu ombro na perna dele. Perfeito? Vem aqui pro lado, Juliano. Ó, colei meu ombro na perna dele, agora ele tá preso. Agora ele não consegue mais sair o quadril da forma que ele gostaria, até para repor a guarda ficar ruim. Então agora sim, ó, viu que eu colei nele, eu tenho espaço para conseguir grampear a costa dele lá, ó. Grampeei com os quatro dedos lá, fazendo aquela pegadinha de macaco lá, ó, pegadinha de concha. Tenta esticar para trás, Rodrigo. Ó, ele tá preso agora. Perfeito? Segundo passo da posição é jogar o meu quadril mais no chão possível, fazer um sprawl, jogar o meu quadril junto com o peso do meu ombro. Então vou fazer isso aqui, ó, ó. Joguei o quadril, matei a guarda dele. Agora o que, que eu vou fazer? Ó? Colei, coloquei a cabeça, os quatro dedos no chão, vou andando, andei na direção do quadril, matei o quadril dele, ganhei a pressão, fazendo aqui a minha passagem de guarda. Novamente, caiu na posição. Fez o shield lá para defender, ó. Vou fazer a pressão para cima, ele vai me empurrar. Dou uma arredadinha para trás para ganhar um espaço. Entrei a mão. Assim que eu entro a mão, o ombro desce junto, tá? Consegui colar nele agora, ó. Agora eu vou lá para trás, consegui conectar e puxar ele para mim. Agora ele tá numa posição completamente desconfortável. O que eu vou fazer agora, ó? Vou só fazer o sprawl jogando o quadril lá no chão. Matei a guarda dele, vou andar, andar, andar. Assim que eu conseguir desvencilhar da guarda, eu tenho que mandar o quadril. Então eu vou começar a andar para trás, ó. Matando o quadril dele lá, para que ele não faça as defesas de saída de quadril. Matei o quadril, abracei as costas, dois pontos, não, três pontos, beleza? Então três pontos da passagem de guarda, consegui a posição legal, vou fazer agora em movimento rápido, perfeito? Então eu tô lá com ele aqui, ó, coloquei a pressão, não consigo colar. Dei uma redação para trás, joguei a pressão, dominei, trazei as costas, sprawl, entrei, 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 mandei para fora, ganhei, beleza? Então essa aí é a posição, espero que você tenha gostado, não sei se pegou nas filmagens, eu vou tentar ver aí, se tiver pegado eu vou mostrar ela na real situação, beleza? Então é isso aí, valeu Rodrigão, tamo junto, foco, disciplina e determinação. So guys, let's do here the same situation, ok? So now, the position that you're gonna do today, it's gonna be a passing from the half guard position when your opponent has the shield here in your belly, okay? So what I have to do, I just have to keep the pressure here. When I do the pressure, my opponent will keep doing his pressure meal. I can't get close, I can't connect my hand on him. If I try to do this, I'm gonna expose my arm and he will submit me. So what I have to do, keep holding here, don't go there, just keep here. And now when he push you up, like push me up, I create a space that I need and I put his leg down. When I put his leg down, my right hand go under his leg here, okay? Behind his leg and over the other leg, the bottom leg here. Nice, just connect
and put your shoulder on his leg. This is the pressure that you need to control the position. When you have this position here, it's good for you, it's not good for him. Okay? So now, as soon as I have this, I have the space that I need. Try to escape your hip. Oh, he's tied here, he can't escape his hip. Now I go here and connect, doing my monkey grip here, and connect, bring him to me. Okay? Try to escape your hip out, try to stretch. He can't. I have the control that I need. My elbow is closed all the time. Never expose your arm, okay? So just keep tight here. Now, what I have to do, keep the pressure on his leg and stretch your leg back and put your hip on the mat, like this. Stretch your leg back and put your hip on the mat. Don't drop your knees. Put the pressure here, put your toes on the mat, okay? Now, just go now, walk to the side. And now, as soon as you pass the line of his hip, what you have to do? Go back. And now, you block his hip, okay? So now he can't skip anymore, he can't go anywhere and you have the passing, okay? One more time, again. So shield position, you try to hug, you can't hug because if you can't expose your arm, okay? So what you have to do, create a space, put his leg down, and go behind and over his leg. Just connect, put your shoulder on his leg here, on your opponent's leg. And now I have the control that I need. Try to escape again, Rodri. That's good for me. I just go there, four things out, control, bring him to you. Okay? Keep the pressure down and stretch your leg back. As soon as you do this, walk to the side, and then you press the line off his hip. You just come back, release the grip, and keep him tight. Don't let him go here. Okay? This is so important. Don't let him go, and you have the passing that you need. Okay? So just one position, then we're gonna practice another one, another situation from the half guard position, another passing. I hope you have enjoyed the class. That's it. Foco, sprint, determinação. Valeu!